Branco, quase tudo pronto para o sexto páreo do programa. 1.200 metros, área leve pela variante Prêmio Randan. Vai ficando tudo pronto para a partida. Todos alinhados. Ups, humor distorcido. Nord Branco, Jarada Coronilha, Dom Nilo, Energia Ilustre, Brejo da Cruz, Non-Stop Benny. Foi dada a partida para o sexto páreo do programa. Jarada Coronilha tomou a ponta para Dom Nilo, correndo em segundo, aparecendo em terceiro. Ups, em quarto, aqui por dentro. Humor distorcido. Nord Branco, do Dulce Vale. Vai correndo em quinto. Non-Stop Benny, correndo em sexto. Energia Ilustre, último corre de Brejo da Cruz, na ponta. Dom Nilo, cabeça e pescoço. Ups, tomou a segunda. Charada Coronilha se atrasou para a terceira. 2 e 3, humor distorcido. Corre em quarto, vai entrando pela variante. Na ponta, Dom Nilo. Charada Coronilha retomou a segunda colocação em terceiro. Ups, em quarto, humor distorcido. Nora Prince da Profora corre a cabeça em quinto. Depois, Non-Stop Band, Energia Luz agarrados e Brejo da Cruz. Primeira para a segunda parte da variante. Avança da Profora. Charada Coronilha se defende aqui por dentro, por junto à terceira interna. O Dom Nilo agarrado com ele. Ups, contorna a curva de chegada e entram pela reta final. Competidor brigando pela primeira colocação, linha 1 Dom Nilo, linha 2 já vai tomando a ponta. Ups, avança aqui por fora, Charada Coronilha, e na ponta com a vitória, mota no dorso, o cavalinho. Ups, tem cabeça e pescoço, avança na hora, Prince, tomou a terceira, tomou a segunda, e avança para fora, vem na tocada de Valdinei Gil, vem tentando a primeira sobre Ups, por junto a cerca interna, tem cabeça e pescoço, vantagem, tem meio corpo, vantagem, tem pescoço, tem cabeça, avança na hora, Prince, avançando, morro distorcido, voando em terceiro, na hora, Prince, tentando a primeira colocação, na hora, Prince, doce, vale, cabeça e pescoço, Ups, em segundo, cruzar a faixa, final, em terceiro, morro distorcido, Charada Coronilha, Nergi Luz, Non-Stop Benny, Dom Lírio, Brejo da Cruz. Anunciamos Nória Prince Aras, doce vale o produto.